Boa noite. Veja as notícias em destaque no Jornal da Guará. Confiança na indústria aumenta e empresários apostam em novas contratações, ainda do primeiro semestre, para afastar a crise. Professores fazem assembleia para discutir medida que reajusta salários aprovado pela Assembleia Legislativa. Chuvas provocam corte ao meio de novo trecho da BR-222. Ministério do Trabalho vai expandir atendimento através de unidade móvel. E veja também, empresas de telefonia lideram entre as que mais são reclamadas por consumidores maranhenses. Agora, no Jornal da Guará. Todo mundo acordou um pouco mais feliz, ou com um fiozinho de esperança, ao menos, depois da notícia que os empregos voltaram. Em todo o país, foram 35 mil vagas a mais criadas no mês de fevereiro, e isso mesmo com a economia tendo fechado 2016 com aquela queda de 3,6% em nosso Produto Interno Bruto, PIB. O recall dessas mudanças pode ser percebido em vários segmentos, inclusive na indústria. A confiança do empresariado maranhense, por exemplo, aumentou. E a perspectiva de crescimento para os próximos meses em alguns setores, como de comunicação e novos negócios, é bem otimista, como vamos ver na reportagem de Mariana Dias. A sondagem industrial realizada pela Federação das Indústrias do Estado do Maranhão, em parceria com a Confederação Nacional da Indústria, registrou que o volume de produção da indústria maranhense cresceu pelo quarto mês consecutivo. Mesmo em tempos de crise, essa matemática não muda. Elevar a produtividade significa aumentar o lucro e a capacidade de sobreviver e crescer. A sondagem é uma abordagem de tendência. Como é que você especula que aquilo possa acontecer? Há alguma indicação de que a gente possa estar caminhando bem no setor de vestuário, no setor de alimentos e bebidas, mas não se tem como mensurar de imediato isso. A pesquisa revela que o aumento registrado no mês de fevereiro foi de 6,3 pontos nas pequenas empresas e de 8,3 nas empresas de médio e grande porte. Com isso, o índice do volume de produção atingiu a marca dos 50 pontos. Nacionalmente, o mesmo índice ficou na casa dos 44,2 pontos. De acordo com o estudo da FIEMA, o emprego nas indústrias do Maranhão continua em crescimento. Notícia animadora para o Júlio, que estava há 2 anos desempregado. A expectativa é que eu seja chamado o mais rápido possível, né, para poder somar junto com eles e ter um bom desempenho, né? Estou aguardando. Em tempos de recessão, o comércio estava sentindo os reflexos da crise, que diminuiu as sacolas do consumidor. As coisas são tudo mais com dificuldades. Antes a gente comprava bastante, hoje é um pouquinho. Comprei uma mala, mas não dá para botar tudo dentro da mala, porque as coisas estão muito caras. Alguns setores vislumbram um horizonte mais azul. O setor de tecnologia da informação é um que vê as dificuldades da economia mais distante. O setor apresenta crescimento. Essa empresa maranhense de soluções tecnológicas alia-se a grandes fabricantes e desenvolvedores de tecnologia nacional e internacional e acredita na retomada e manutenção do crescimento. É um momento, né, de retomada. Nós vemos o mercado se comportando já com uma boa vontade de voltar, né, a investir, né, com... acreditando, né, que o país já começa a ter um ambiente mais seguro que permite que tanto o setor privado, né, como o público retornem aos investimentos e, no nosso caso aqui, né, no Estado, contando com o desenvolvimento, né, da infraestrutura, as empresas, né, a indústria da construção, né, que demanda, né, demanda a participação no segmento também de tecnologia do qual a gente faz parte. A expectativa dos investidores corresponde à altura. A gente entende que esse momento de crise é momentâneo, né, e agora a gente já pode perceber uma forte recuperação do mercado e da indústria em todo o estado também.
Vamos agora aos números do mercado financeiro desta sexta-feira. O destaque de hoje ficou por conta da queda da Bolsa de Valores, que despencou por conta das investigações contra empresas frigoríficas. A Bolsa teve a desvalorização puxada por conta dessas ações, essas empresas, e com isso fechou em movimentação de 64.209 pontos e baixa de 2,39%. O dólar caiu 0,47% e a cotação ficou em R$ 3,10. Já o euro também em queda de 1,13% e fechamento com cotação de R$ 3,32. O Banco Central não divulgou o rendimento da caderneta de poupança para amanhã e também para o domingo. O Procon divulgou hoje o ranking das empresas mais reclamadas do Maranhão e não teve surpresa, viu? As empresas de telefonia e as concessionárias de água e energia elétrica ficaram com as primeiras posições. Oi Fixo ficou em primeiro, Oi Móvel ficou em segundo, o terceiro lugar entre as empresas mais reclamadas ficou com a Cemar, em seguida a Sky e em quinto lugar a Caema. O presidente do Procon, Duarte Júnior, também falou sobre a resolutividade dos problemas e das denúncias que chegam até o órgão. Lamentavelmente, algumas empresas como a Oi mantêm a primeira e segunda colocação e é de fato necessário que os seus empreendedores façam uma reflexão no que pertine ao investimento na qualidade do atendimento e do serviço. Além disso, é importante que o consumidor também reflita. Se essa empresa figura nas primeiras colocações, é importante que ele procure outra empresa. O consumidor ele tem liberdade de contratação. Ele decide quando, onde, o que e como comprar. Você deve lembrar do buraco aberto pelas chuvas ontem na BR-222, próximo ao município de Santa Luzia do Tide, não é? Foi esse buraco aqui, não vale a pena a gente rever, né? Ele abriu e engoliu um carro, a gente está mostrando aqui de novo na tela. E as chuvas que continuam caindo em todo o Maranhão provocaram uma interrupção ainda mais grave na mesma BR, só que em outro trecho, no município de Miranda do Norte. O local atingido fica no quilômetro 328, entre o município de Igarapé do Meio e o povoado de São Vicente. Segundo o DENIT, a chuva forte fez com que o açude transbordasse e o fluxo de veículos pesados no local acabou favorecendo o corte ao meio da pista. O DENIT disse que iniciou a recuperação em todos os trechos danificados da BR-222. Os professores realizaram no finalzinho da tarde uma audiência para discutir as medidas que vão ser adotadas em relação à MP-230, que concedeu reajuste, mas que eles estão questionando. A Assembleia foi para discutir as futuras ações que serão realizadas nos próximos dias em protesto à aprovação da medida provisória de número 230/17, que altera o texto do Estatuto sancionado em 2013. Essa medida é de autoria do governo do estado e foi aprovada com 21 votos na Assembleia Legislativa na última quarta-feira. A mudança garante um reajuste de 8% sobre os vencimentos e a gratificação por atividade no magistério para quem ganha abaixo do piso. A categoria, no entanto, sustenta que os professores que ganham abaixo do piso são a minoria e exige reajuste dos vencimentos para toda a classe. Durante a reunião, a palavra greve foi bastante sustentada, mas nada ficou decidido. Até o momento, a única certeza que o líder do movimento de resistência deu é de que a classe vai usar de todas as armas para reverter a lei. A categoria vai discutir todas as possibilidades, nós vamos fazer um movimento político e a intenção é buscar todos os meios para reverter essa situação, caçar essa iniciativa governamental aí por meio da suspensão dessa medida provisória e garantir o cumprimento do nosso estatuto, o artigo 32. Em nota, o governo do estado informou que a recomposição salarial de 8% foi concedida a todos os educadores da educação básica. Disse ainda que em 26 meses de gestão, um reajuste de 22% foi concedido aos professores, o que é superior aos 16% da inflação do período. Com o aumento, o reajuste, né, dos professores, o estado do Maranhão passará a pagar a partir de maio deste ano o maior salário a docentes de todo o país. A seguir, lançada a campanha do Ministério do Trabalho em São Luís, e você vai ver ainda a prisão de um agente de segurança que facilitava a entrada de celulares em presídios. Um instante só.